Olá pessoal, meu nome é Ruben, sou formador e terapeuta manual e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje vamos fazer massagem para trabalhar a obstipação intestinal, tal como também fazer alguns movimentos mais drenantes. Não te esqueças de deixar o teu gosto, de subscrever o canal caso ainda não estejas subscrito e também deixar nos comentários alguma dúvida que possa surgir no vídeo. Não estou de forma alguma a substituir uma escola de formação profissional. Se quiseres fazer um curso na área da massagem, inscreve-te numa escola certificada. Vê então o meu vídeo. Vamos então começar a massagem. A massagem de hoje será para trabalhar a obstipação, ou seja, para desobstiparmos o nosso cliente. Esta massagem também vai reduzir o edema ou o inchaço do nosso cliente ou paciente. Vamos então colocar com o deslizamento superficial e vamos espalhar o óleo. Depois de espalharmos o óleo, vamos trabalhar primeiro os gânglios linfáticos, 3, 4, 5, inguinais, 1, 2, 3, 4, 5 e a outra inguinal, 1, 2, 3, 4, 5. Lembro que isto não é drenagem linfática, vai ser algumas técnicas de massagem com algumas técnicas mais drenantes. No entanto, não é drenagem linfática. Vou agora começar o deslizamento. Pressão 3 no cólon descendente, pressão 3 no cólon sigmoide. Nesta região não se faz pressão alguma. Novamente, pressão 3 no cólon ascendente, pressão 3 no cólon transverso, pressão 3 cólon descendente e pressão 3 no cólon sigmoide. E vamos repetir até fazermos 5 rotações. Normalmente fazemos 3, mas para trabalhar a obstipação intestinal fazemos 5 vezes. Obviamente, os nossos clientes poderão soltar alguns flatos, que é normal. Depois vamos fazer a técnica de deslizamento com o punho cerrado. Novamente, iniciamos sempre por cólon descendente, cólon sigmoide, pressão 3, pressão 3, pressão 3, pressão 3, aqui não fazemos pressão, pressão 3, pressão 3, pressão 3, pressão 3, pressão 1, pressão 3, pressão 3, pressão 3, pressão 3, pressão 1. Nesta região, sempre abaixo do umbigo, sempre pressão 1. Não se esqueçam. Pressão 3 nos cólons e pressão 1 abaixo do umbigo. Agora vamos fazer o deslizamento com a região tenar, com esta região. Então, começamos sempre qualquer movimento pelo cólon descendente e sigmoide. Pressão 3, pressão 3, abaixo do umbigo pressão 1, pressão 3 para o cólon ascendente e pressão 3 para o cólon descendente e vamos repetir mais 4 vezes.
Terminando o deslizamento, vou agora fazer o amassamento. O amassamento primeiro nos flancos, laterais. Vamos fazer amassamento na região abdominal. Em vez de fazermos apenas 3 vezes, como normalmente faríamos numa massagem de relaxamento, vamos fazer 5 repetições. E agora vamos fazer na região mais abdominal. Novamente. Vou agora fazer a torção nos flancos. Cinco vezes. Terminando a torção, vamos fazer o rolamento da pele. Recordo-vos que, com o rolamento da pele, se estivermos perante um óleo mineral, vai ser mais difícil conseguir realizar esta técnica, porque o óleo mineral vai escorregar entre os nossos dedos e o óleo vegetal já foi, grande parte dele, absorvido, o que vai permitir realizar este movimento. Vamos fazer 5 vezes. 5 vezes em 3 pontos diferentes. 1, 2 e 3. Vamos para o último ponto. Depois vamos fazer o deslizamento dos gânglios para as inguinais. Vamos deslizar com ambas as mãos e vamos. 1, sem pressão. Em pressão 3, novamente. Pressão 1, pressão 3, pressão 1 e pressão 3. E agora vamos puxar os flancos até às inguinais. Vamos fazer 5 vezes, ou seja, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudo o que realizamos deste lado, vamos voltar para o outro lado da Marquesa e vamos realizar deste lado. Ok? Vamos agora terminar com um deslizamento profundo. Primeiro, colo descendente, sigmoide, sem pressão ou pressão 1. Colo ascendente, pressão 3. Colo transverso, pressão 3. Colo descendente novamente, pressão 3. Colo de sigmoide, pressão 3. Abaixo do umbigo, pressão 1. Colo ascendente, pressão 3. E assim sucessivamente até 5 vezes. Para terminar, com os pulgares vou deslizar para cima. Pressão 3, pressão 3 e pressão 1. Pressão 3, pressão 3 com o pulgar e pressão 1. Pressão 3, pressão 3 e volto com a pressão 1 e terminamos o abdômen com um deslizamento superficial com pressão 1 e podemos fazer apenas 3 vezes. E já está. Espero que tenhas gostado do meu vídeo, deixado o teu gosto e também deixado nos comentários alguma dúvida que tenhas tido em relação a este vídeo. Se não estás inscrito, aproveita e clica já lá naquele botão vermelho para inscrever-te. E também compartilha com os teus amigos e familiares este vídeo. E ajuda-me a divulgar o meu canal. Até à próxima.